A nova geração de realidade virtual da Sony foi anunciada e promete ser uma tecnologia bem melhor do que foi a anterior. Salve, gente, sejam bem-vindos e bem-vindas aqui a mais um Status News. E hoje, como prometido, vou fazer um vídeo completaço com tudo que a gente sabe até o momento da nova geração aí da Sony na realidade virtual. No caso, o PlayStation VR 2 e também o PlayStation VR 2 Sense, que foram anunciados na CES 2022. Então, antes de mais nada, eu sei que vocês esquecem, então deixa o like, se inscreve no canal para quem ainda não é inscrito, ativa o botão do sininho e conheçam também a loja do canal, que o link está aqui na descrição. Vão lá e aproveitem, tem muita promoção e até esse domingo aí vai estar rolando a mega liquidação, então não percam. E então, nessa conferência aí da CES 2022, em que a Sony falou do mercado geral deles ali, de tecnologia, teve carros e tal, mas nessa parte aí da nova geração em realidade virtual, eles falaram que esse PlayStation VR 2 vai levar os jogadores a um novo nível, permitindo uma maior sensação de presença e permitindo que os jogadores escapem para os jogos como nunca vimos antes. De acordo com a Sony, o VR 2 vai oferecer 4K HDR, campo de visão de 110 graus e renderização acelerada. Com tela OLED, os jogadores vão poder esperar uma resolução de 2000x2040 por olho e taxas de quadro de 90 a 120 Hz, o que é algo bem impressionante. E outra novidade que esse novo headset de realidade virtual vai trazer é a não necessidade de câmeras externas, porque no primeiro headset a gente precisava realmente da câmera do PlayStation. De acordo com a Sony, com o rastreamento de dentro para fora, o PlayStation VR 2 rastreia você e seu controle por meio de câmeras integradas no headset de realidade virtual. Seus movimentos e a direção para a qual você olha são refletidos no jogo, sem a necessidade de uma câmera externa. Não somente isso, mas o PlayStation VR 2 também vai detectar o movimento dos nossos olhos com o rastreamento ocular. Então, um simples olhar, de acordo com a Sony, em uma direção específica pode criar uma entrada adicional para o personagem do jogo, e isso permite que os jogadores interajam mais intuitivamente, de maneiras novas e realistas, permitindo uma resposta emocional intensificada e expressão aprimorada que proporcionam um novo nível de realismo aos jogos. E de acordo também com o PlayStation Blog, o PlayStation VR 2 Sense, que são os novos controles, irão combinar o rastreamento ocular, resposta do headset, áudio em 3D e, é claro, o próprio VR 2 Sense, para tudo isso criar uma sensação incrivelmente profunda de imersão. Segundo eles, a resposta do headset é um novo recurso sensorial que vai amplificar as sensações das ações do jogador no jogo. E isso é criado por um único motor incorporado com vibrações que adicionam um elemento tátil inteligente, aproximando os jogadores da experiência de jogo. Eles dão alguns exemplos ali de os jogadores poderem sentir a pulsação elevada de um personagem durante momentos tensos, o movimento de objetos passando perto da cabeça do personagem ou um impulso de um veículo conforme o personagem acelera. E além disso, eles falaram que o Tempest 3D Audio Tech do PlayStation 5 dá vida aos sons do ambiente do jogador, aumentando o nível de imersão. O PlayStation VR 2 também vai ser muito mais fácil de ser configurado. No primeiro era bem complicado, a gente tinha vários cabos, tinha uma caixinha extra só para o processamento do PlayStation VR, mas nesse teremos apenas um cabo conectado diretamente no PlayStation 5 e a gente, depois de conectar, vai poder pular diretamente para a experiência de realidade virtual. E para finalizarmos, vamos às especificações tanto do PlayStation VR 2 quanto do PlayStation VR 2 Sense, tá? Então vamos começar pelo VR 2. Método de exibição OLED, ele vai ter resolução do painel de 2000 a 2040 por olho, taxa de atualização do painel de 90 Hz a 120 Hz, separação de lentes que serão ajustáveis, campo de visão aproximadamente de 110 graus, sensor de movimento, que é um sistema de detecção de movimento de 6 eixos,
3 para giroscópio e 3 para acelerômetro, sensor de acessório, que é um sensor 4 de proximidade, câmeras, que serão 4 câmeras para o headset e controle de rastreamento, lembrando que elas são integradas ao headset, não serão necessárias câmeras externas para isso. A câmera 4 vai ser para o rastreamento ocular por olho. A resposta será de vibração ali no headset, e comunicação com o PlayStation 5 será por cabo USB tipo C. O áudio será com entrada de microfone embutido e a saída será com um conector para headphones, né? No caso, um fone de ouvido ali estéreo. E as especificações dos controles PlayStation VR 2 Sense são: temos ali na direita botão PS, botão de opções, botões de ação, o bolinha e o X, botão R1, R2 e o controle direito ali barra botão R3. Na esquerda temos o botão PS, botão criar, botões de ação, o triângulo e o quadrado, botão L1, botão L2 e o controle esquerdo ali, no caso, o botão L3. E nesses controles também teremos a detecção ou rastreamento, que é o sensor de movimento, sistema de detecção de movimento de 6 eixos, 3 para giroscópio e 3 para acelerômetro. Teremos o sensor capacitivo, que é a detecção de toque de dedo. O LED número 4 é o rastreamento de posição. Resposta, teremos ali efeito de gatilho no botão R2 e L2. Resposta tátil também por um único atuador por unidade. A porta dele é USB tipo C. A comunicação é Bluetooth versão 5.1. E a bateria é recarregável de íon de lítio integrada. Até o momento que eu estou gravando esse vídeo, a Sony não deu nenhuma data ou previsão de lançamento. E bom, gente, vamos ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Dê um trabalhinho, então não se esqueçam de deixar o seu like, tá merecendo. E se inscrevam aí no canal para quem ainda não é inscrito. Lembrando também para vocês acompanharem as nossas lives na Twitch, que fazemos todos os dias ali às 7h30 da noite. Confiram também a loja no canal, tá tudo aqui na descrição, né? Os links estão aqui na descrição desse vídeo. Então curtam, se inscrevam e compartilhem. Nos vemos no próximo vídeo ou na próxima live. É isso aí, valeu!